Me dá essa imagem. Você já viu o desafio dos balões? Da bexiga? Que a Ana Hickman é a campeã mundial? Ó, Ana, ó. Ana Hickman! Vem, Ana! Pra bater o recorde mundial, o César Filho tá marcando ali. Ela vem pra 12.9, ela é a recordista. E aí, o balanço geral, pra fazer homenagem pro Hoje em Dia, que é esse grande programa, pra esses grandes apresentadores. Beijo pro Bruno também, que comanda ali o Hoje em Dia. Seguinte, pra fazer uma homenagem a esse momento da televisão brasileira, a gente trouxe nesse ano, toda última sexta-feira, a gente faz o desafio dos balões. Trouxemos já a Tisse, a Ana participa também. O Passaia quase bateu o recorde. Aí, gente, essa semana, a minha diretora Cláudia e a Renata aqui falaram assim, ó, o telespectador procurou, a gente falou, tá fazendo o desafio dos balões em casa. E ele fez. Dá uma olhada nesse vídeo que eu vou mostrar agora pra você, ó. Ele fazendo, ó, em casa, ó. Ó, o telespectador do Balanço Geral recriando esse desafio é o Laércio, 53 anos. Ele montou o desafio dos balões no corredor da casa dele. Como será que ele fez isso, hein? Será que ele vai bater o recorde da Ana Hickman, que estourou 200 balões em apenas 12 segundos? Hã? 12.9? Henrique Oliveira, vem cá. O Henrique Oliveira tá lá. Essa imagem é ao vivo. O Henrique tá lá. O Henrique já vai contar para saber se tem 200 balões. E ele montou na casa dele. Ele falou assim, pode vir aqui que eu vou fazer em menos de 12.9. Eu sou o novo recordista. Mas será que ele consegue bater esse recorde de 200 balões? A gente preparou uma reportagem. Essa imagem é ao vivo. O Henrique está lá. Nós vamos mostrar o telespectador estourando os 200 ao vivo. Não tem essa. Ah, vamos gravar. Não, ao vivo a gente vai mostrar. Agora a gente mostra como é que ele preparou tudo isso. Vamos conhecer esse telespectador do Balanço. Vamos lá. Olhe bem para essas duas imagens. Qualquer semelhança não é mera coincidência. Dá para acreditar que um telespectador montou o desafio dos balões dentro da própria casa? Os pregos de aço. Laércio é morador de Osasco, na Grande São Paulo, e ganha vida como vendedor de balas. A rotina é puxada, são mais de 10 horas de trabalho por dia atrás do balcão. Mas ele não abre mão da pausa na hora do almoço por dois motivos. Primeiro, almoçar para ficar forte, em seguida assistir o Balanço Geral, assistir o Lombardi comentando, assistir o Gotinho também comentando as informações e a hora da Venenosa nós temos que assistir para dar risadas. É o melhor momento da sua tarde! Ah, hora da Venenosa! Valendo! Foi assim que ele conheceu o desafio dos balões. A atração faz um sucesso e tanto no Balanço Geral e garante momentos de expectativa e muita diversão. Gente! A apresentadora Ana Hickman é a dona do recorde mundial. Conseguiu estourar os 200 balões em apenas 12 segundos. Aê, Ana Hickman! Aê! Eduardo Ribeiro, Ticiane Pinheiro, Celso Zucatelli e Sérgio Aguiar já tentaram quebrar essa marca, mas não conseguiram. Aê! Fabíola e Lombardi não deixaram por menos. Também tentaram. Aliás, foram os primeiros. Cariúcha valendo! Até ex-participantes da Fazenda 15 entraram na brincadeira. Mas Ana Hickman continua invicta. Ela é a líder, com 12 segundos e 90 milésimos. Cariúcha é a segunda, com 15 e 49. E Passaia está em terceiro, 16 segundos e 19 milésimos. Mas o Laércio acredita que pode mudar esse cenário e tomar o primeiro lugar no pódio. Ele analisou cada detalhe na prova, pensou em tudo e fez do corredor da própria casa a arena de treino. Mas foi um começo difícil, com muitas tentativas e desacertos também. Então nós fizemos o primeiro, não deu certo, porque eu usei linha de pipa, quebrou na hora da finalização de cortar os balões. Eu fiz um investimento baixo, porque um vendedor de balas não tem muito dinheiro. Aí falei com meu irmão, falei, me dá um pouquinho de dinheiro para comprar um material mais sofisticado. Então compramos linha mais sofisticada,
A fita era uma fita estreita, nós compramos uma fita larga, então o investimento já foi maior, na faixa de R$70, R$80. Fizemos a segunda vez, não deu certo, quebrou na hora da finalização de cortar os balões. Eu estava aqui querendo voar, cortar esses balões, não consegui porque a corda quebrou. E o desafio foi para a lona. Fiz a terceira vez e deu certo. Para cada montagem, são necessários 3 carretéis de nylon, 5 rolos de fita adesiva e 18 pacotes com 60 balões cada. Calma! Essa sobra é necessária para evitar as perdas, já que alguns balões acabam estourando. Para deixar o local assim, todo pronto, são necessárias 7 horas de trabalho. Bate martelo, estica barbante. Mas o maior esforço, sem dúvidas, é encher os balões. Tarefa para o seu Severino, o irmão mais velho do Laércio. Haja fôlego! É uma dificuldade, porque a gente enche um, às vezes está furado, às vezes ele estoura e a gente tem que começar novamente. Mas não pode desistir. Não pode. Desistir não faz parte do trabalho. Tudo pronto? Bora checar se está tudo certo. Será que aqui tem mesmo 200 balões? Bora contar, vamos conferir, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 199, 200. Ele ainda deixou aqui mais um de quebra. Seu Laércio realmente pensou em tudo e conseguiu trazer os desafios dos balões para dentro de casa. Ele precisou fazer um improviso aqui, porque a casa é um pouquinho pequena, o corredor é estreito. E olha só, para conseguir colocar os 200 balões, ele teve a seguinte ideia. Fez essas duas fileiras aqui, ó. Desse lado aqui, ele tem 139 balões. Desse outro, ele tem 61. Ou seja, vai ter um trabalho triplicado para conseguir quebrar esse recorde mundial, porque ele vai ter que vir aqui, terminar de focar os balões aqui, estourar os balões da primeira fileira, depois ele volta, estoura da fileira de baixo e depois vem aqui ó para estourar dessa outra fileira. Haja fôlego, hein, seu Laércio? Ele já tá aqui, ó. É com essa faca que o senhor vai estourar os balões? Sim, sim. Eu espero conseguir. Conseguir bater esse recorde. Tá confiante mesmo? Muito confiante. Muito, muito, muito confiante. Se a largada fosse agora, o senhor ia ficar como aqui? A posição? Se a largada fosse agora, eu ia ficar desse jeito aqui, ó. Isso aqui é a posição de largada. Pronto, mas segura um pouquinho aí, porque Gotino tá lá no estúdio e é ele quem vai dar o comando pra prova começar. E aí, Gotino, será que ele realmente vai conseguir quebrar o recorde mundial da Ana Hickman? Bom, vamos aguardar pra ver. Tô só esperando você autorizar a prova. Laércio de Osasco, gente, tudo acontece em Osasco. Tudo. Osasco, que é a capital mundial do cachorro-quente, vai ser também o recordista, vai ter o recordista mundial dos balões? Você acha que ele vai bater o recorde? Não. Não, você acha? Acho que não. Você acha? Eu acho que ele vai. Você acha que vai? Eu acho que vai. Mas você é do contra também, vou te falar, viu, bicho? Eu vou te falar, bicho. Depois eu vou te falar por que ele vai. Ah. Depois eu te falo. Faz ele fazer, bom, lá, depois eu te explico. Ó, antes da venenosa, nós já vamos pro desafio dos balões. O Henrique vai fazer... Primeiro faz uma perícia ali, mostra se tem as 200 balões. E depois, nós vamos ter um outro desafio hoje aqui, que é o desafio da bolacha. Que você vai adorar. Fique atento. Bom, seguinte, mostra a Ana Hickman estourando 200 balões em 12.9. Ela é a detentora do recorde mundial. A nossa homenagem aos 70 anos da Record, a um momento bacana da televisão, no Hoje em Dia. E o Henrique Oliveira, olha só, tá na casa do telespectador do balanço. Ele montou o desafio dos balões em casa. Ele é o MacGyver de Osasco. Henrique, conta pra gente, tá tudo pronto aí? Tá sim, Godinho. Boa tarde pra você, boa tarde, bancada, que tá aí na expectativa pra saber se o recorde vem ou não pra Osasco. Deu trabalho? Deu trabalho. Tá pronto? Pronto. Fez aquecimento? Aquecimento. Como é que foi o aquecimento? Mostra aí. O aquecimento meu é só ficar assim, ó. Esse aquecimento tá...
Meiro, hein, Meiro? Bora ver se ele vai conseguir. Tô só esperando, Gotinho, você autorizar. Porque o corredor aqui, ó, tá pronto, ó. Pronto. Xuxa vai mostrar pra gente aqui, ó. Vai dar uma percorrida aqui, ó. Pra mostrar, a gente já contou. Tem 200 balões e ele ainda foi mais ousado. Deixou um balãozinho ali de quebra. Vamos ver se ele, de fato, vai tomar esse lugar no pódio e vai... passar na Hickman, ela vai ficar em segundo lugar caso o senhor vença. Esse é o objetivo. Meu objetivo. Pois é. Ô Henrique, ele tá de meia. Não é perigoso ele escorregar, ele vai estar com um objeto cortante na mão. Não é perigoso aí, ó. Não é melhor por um tênis? Essa meia aí é o quê? Me conte aí. Essa meia aqui é um presente que eu ganhei de uma aluna. E aí eu uso ela pra fazer vários trabalhos. O senhor falou que ela é o quê? Antes? Derrapante. Ela é antiderrapante, ele já me garantiu. Eu perguntei pra ele aqui legal, sobre a meia, uma meia especial. É antiderrapante. Antiderrapante, pra... Ó, pra concluir com esse ô Henrique, então pede pra ele já se posicionar. Coloca pra gente aqui, vamos lá, Duriel, pronto, coloca o relógio na tela. Vamos lá, Sidão, põe o relógio na tela. Quem vai dar lá o valendo é o Henrique, porque daqui pra lá tem um delay. Então se o Henrique dá o valendo, a gente solta o relógio. E vamos marcar o tempo aqui do Laércio, que quer bater o recorde mundial de estourar balões. Então, o Henrique, ele vem de lá para cá, ele são quantas fileiras aí que ele tem que estourar? Três fileiras, Henrique? Três fileiras, porque o corredor parece grande, mas é pequenininho, então ele montou aqui, ó, duas fileiras aqui, ó, com 130 e poucos balões. Do outro lado, ele completou, fechando a conta aí para 200. Então, vai ter que dar três voltas para poder superar o desafio da Ana Hickman. Vamos ver se ele vai conseguir, né? Então, olha, é por conta e risco dele, ele que montou na casa dele. E quem vai dar o valendo é o Henrique, o nosso repórter que está ao vivo na casa dele em Osasco. Então, Henricão, agora é com você. Xuxa é o nosso cinegrafista, já está posicionado ali para pegar todo esse momento. Henrique, agora é com você. Você quem manda. Pronto, deixa comigo. Tá pronto já, seu Laércio? No três, hein? Um. Vai, vô. Dois. Três. Opa! Eita! E aí? Até eu tô sem fôlego. Peraí, ele bateu o recorde. Peraí. Quanto tempo? 9.92. É isso? Gente. 9.92. Eu com medo se o cara escorrega, se o cara cai, se ele se machuca. Nós estamos ao vivo. Dá pra dar o replay pra gente aqui? Pera, ó, antes o Henrique, conversa com ele aí. Ele achou que foi um bom tempo ou não? O senhor acha que foi um bom tempo? Ah, eu acho que foi. Sua estimativa? Eu acho que 10. Eu queria fazer em 10. Ou se não desse pra 10, 10,5. Até 11. Eu vou pedir pro Gotino repetir pra quem tá em casa. Eu vou passar o número pro senhor. Qual foi o tempo final dele, Gotino? 9.9. Escola, pessoal de escola de samba, eu sempre tive vontade de falar. O coração tá preparado? Lá no sambódromo. 9.9. E aí? Ó, peraí. Valeu. Soprar os balões? Parou aí, valeu muito. Tô muito feliz. Parabéns, Gotinho. Muito obrigado, viu? Obrigado, Gotinho. Peraí. Vem cá. Roda o replay. O que você tá falando? Você tá falando? Espera, peraí. Eu tenho contestação. Vai contestar? Pode parar com a alegria aí. Tem coisa errada. Parar com a alegria. Pode parar com a alegria. 9.9. Dá o replay. Confira comigo no replay. Vamos lá. Olha isso! 9.9. Gostou, Fabinha? Oi, a Ana Hickman, 12.9. Vamos lá, o cara fez 9.9. Cadê o flechos? Eu gostei, você gostou? Eu adorei. O que você tá falando, o Gardinali? Não, pode parar, tá cancelada a prova.
Por quê? Mostra o que ele tem na mão aí. Como é que ele estourou os balões? Pode mostrar ali? Ele usou uma faca. Gentileza? O que, que ele usou? Mostra aí. Uma que faca? Que cadê? Pega lá. Mostra aí na televisão. Aí. Vocês mudaram as regras? Ai, a direção mudou as regras? Opa, tudo errado. Faca de pão, cara. Não, tem que usar isso aqui. Ai, meu Deus, como ele é chato. Não, não sou chato, não. Regra é para ser seguida, é para ser cumprida. Todos os outros participantes usaram esse espeto aqui. Todo mundo usou. A Ana Hickman usou esse aqui. Agora o cara vai lá com uma faca. Outra coisa, negócio de meio antiderrapante também não vale, não. Ah, é? Como não? O cara usa o que quiser. Ah, usa o que quiser? Então eu vou vir com a garra do Wolverine aqui. Como é que usa o que quiser? Lógico. Peraí. Facão. Ele tem razão. O cara usou um facão, gente. Que é isso? Eu também quero fazer com facão. O cara tá com a faca de pau. Mas espera um pouquinho. Eu acho o seguinte. Laércio, parabéns pela sua atitude. Você foi maravilhoso. Você foi incrível. Você bateu 9.9 aí na sua casa e eu quero fazer o convite para você agora. No próximo desafio dos balões, que a gente traz os artistas para participar, eu quero que você seja um dos artistas, mas aqui no, na nossa casa, aqui no nosso campo, com as nossas regras aqui para você tentar superar no campo oficial. Você já bateu o recorde dos 200 balões. Mas para ter o recorde oficial, você tem que fazer aqui no mesmo que a gente tá fazendo. Com esse espetinho aqui. Você topa vir aqui? Topo, com certeza topo. Então, tá topado já. Laércio é o homem a ser batido. Nós vamos marcar para uma das sextas-feiras, ainda de dezembro, Claudinha? Ainda de dezembro. Nós não íamos fazer esse mês, porque no final do ano a gente tem uma surpresa. Uma surpresa? Uma surpresa que eu não posso aquela falar. Aquela lá? Aquela lá passou? Que é, gente? Não, não foi pra lá. Eu quero saber. Então, seguinte. Nós vamos trazer em uma sexta-feira o Laércio e mais um artista para participar do desafio dos balões. O homem é rápido, ele é sagaz, ele é uma MacGyver de Osasco, ele fez na casa dele. Então, Henricão, já combina com ele para ele vir aqui na sexta-feira. Combinado? Tá combinado. O senhor vai, né? Oh, com certeza. Tá combinadíssimo. Com certeza. É só falar qual dia que nós vamos para lá e vamos tentar fazer igual a gente fez aqui. Perfeito. Perfeito. Pois é, o homem é retado mesmo. Ele viu? É ótimo. Eu adorei, eu adoro. Ele vai ser contra quem? Olha, nós temos várias possibilidades, vários famosos, vários artistas. Nós estamos convidando. Você já foi, Fabiola. Agora tem que esperar a segunda rodada. Tá? Ó, tem o Bate. O Bate. Tem o Garçom. Garçom. Tem o Gardinale. Gardinale. Tem a Keila Gimenez. Tem a Keila. Tá? E tem outros artistas que estão também sendo convidados. Você topa, Gardinari? Não, eu topo, mas ele não pode ganhar negócio de meio antiderrapante, coisa nenhuma. E nem faca. Não, eu nem faca. Então vou vir com facão, com garra, tem que ser em cima das garras. Olha. Do Wolverine, aquela coisa. Olha. Para tudo. Gostei. E...